Fala pessoal, ganhando forma aqui, o nosso já está batizado, receiver PWT X40. Tá aí pessoal, como ficou a frente, eu coloquei um adesivo só para poder não ficar sem os nomes, ficou até legalzinho. Depois eu penso em fazer uma etiqueta mais adequada, mas ficou volume, né? Grave, médio, agudo. Nosso MPT player, a chave liga e desliga. Nosso símbolo da nossa empresa e o LED. No fundo também já está boa parte dos conectores, né? Ali é a parte do seletor de tensão. Entrada de AC, aqui onde vai ficar os dissipador, entrada auxiliar, sistema direito, esquerdo, saída. E uma novidade, vou mostrar para vocês, gente. Eu fiz uma, já dei uma limpada no transformador, dei uma revitalizada nele também, fiz teste de isolamento, tá tudo ok. Vou mostrar para vocês, fiz uma gaiola de Faraday para ele, para poder ter uma solução mais adequada, como é compacto. Isso aqui é uma gaiola de Faraday de alumínio, vai funcionar aqui com ele por dentro. Com isso eu vou evitar que tenha campo magnético se propagando aí para o pré-amplificador e para o amplificador, porque justamente ele vai ficar na lateral das bobinas. Então vai ficar dessa forma aqui, tá gente? Vou mostrar pra vocês. Ele vai ser montado assim. E o parafuso vai pressionar a chapa para poder travar essa parte metálica. Então vai ficar aqui, tirando essa fiação, tirar logo aqui para não ficar atrapalhando se vocês tiverem uma. Então toda essa fiação aqui, ó, vai passar por esse orifício aqui. Nós vamos ter a nossa placa amplificadora. Mostrando para vocês aqui, vamos ter a placa amplificadora e aqui a fonte de alimentação. Pega a fonte com a parte regulada positiva, assim nesse sentido, e aí faz a furação da fonte. A furação já está pronta, monta a fonte só dos fios. Faz os conectores aqui para o volume, para o pré-amplificador, volume, grave, médio e agudo. Todos são conectores de encaixe. Aqui eu tenho os módulos de proteção, MP1AF para um canal cada um. Ficou bem legal, ficou bem preso aqui no, em cima do transformador. Aí como ficou o nosso Rex, belezinha de Creuza. Vou botar aqui uns adesivos aí, então. Eu creio que ficou bem adequado. Dá a opinião de vocês aí, o que, que vocês acham. Gostam de ouvir sempre a opinião de vocês, os inscritos. Depois vou mostrar a caixa fechada para vocês, ele funcionando, tá? Por enquanto não tem nenhum VU, também acho que não tem condições de botar aqui, né? A não ser se botar aqui embaixo. Deixa eu botar aqui para vocês darem uma olhada na frente. Tá o cabeamento. Tem que ter cuidado para não danificar o
modo. Mas tá bem justinho aqui, tá, gente? Vou mostrar pra vocês. Encaixe. Pronto. E aí tem os parafusos. Prende. Bota os quinobezinhos. Só prendi com um, tá, gente? Não centralizei nada ainda. Então tá aí como vai ficar o aspecto final aí do nosso receiver PWT Rex 40, 20 watts por canal. Ele dá mais, esses transistores daí, cada placa dessa do X dá 80, tá, gente? Tá limitada pelo transformador mesmo. Viu? Esse transformador veio até a calhar porque ele tem um perfil baixo. Então depois eu vou montar aqui essa proteção. Eu vi um perfil de alumínio, mas eu não tenho aqui, aí eu tinha essa chapa sobrando e fiz esse U aqui, tá? Letra ômega, né? Tá dobrando lá nas pontas para travar. E aí ficou show de bola. Os conectores já estão presos. Tive que trabalhar com eles invertidos para isso aqui não pegar no dissipador. O dissipador já tá limpo também. Só é fixar ele, parafusar ele. Correr pro abraço. Vou passar para vocês, gente, a sequência de montagem agora, tá? Eu vou remover aqui o amplificador, até ficou legal para fazer manutenção, caso precise, né? Então eu vou tirar passo a passo. Vou tirar o conector. Aliás, não vou tirar os conectores, tirei só o MPT Play e vou folgar esse. Pegar aqui a chave correta para poder fazer esse procedimento, gente. Ó, vou utilizar sempre chave canhão, tá? Chave canhão, ó, não arranha, você tira fácil. Quem trabalha aí com medo de som, fazendo manutenção que tenha potenciômetro, ele tem até uma profundidade boa, tá? Tantos potenciômetros com 1,5 e 2,5 de eixo, tá? Precisamente. Vou guardar aqui as peças. Então tá aqui, pessoal, a sequência de montagem é essa aqui, o gabinete vazio, certo? Isso aqui fica preso, isso não empata nada. A primeira coisa que a gente vai colocar, prender, é esse. Transformador aqui. Prendendo o transformador, a gente vai pegar esses fios e vai passar por esse orifício aqui. Bom, fez essa montagem, tá tudo preso. Você vai fazer a instalação do pré-amplificador. Eu ainda vou tirar o LED daqui e vou botar um fio para poder ele subir ali e ser ligado aqui. Então, como é que faz aqui para você colocar? Você coloca ele da seguinte forma. Vou mostrar aqui o ângulo para vocês verem. Vocês vão botar ele para baixo. Ele vai encaixar nos furos ali, tá? Certinho. E vai funcionar. Então vai ficar essa distância mesmo. Então já prendeu. Próximo passo, quando tiver preso, você já prende o LED também. Deixa o LED preso. Os cabos a gente vai fazer ainda. Cabo de alimentação. Essa parte de AC, você vai ter que deixar o cabeamento pronto também, porque aqui a gente vai usar termocontrátil. Então, feita essa montagem aqui, a gente vem para aqui agora montar a chave seletora, ok? Montou a chave seletora e um detalhe, o fusível vai ficar nela, ok? Vou ficar instalado nela, porque não deu espaço de botar porta fusíveis, ficou muito apertado no painel traseiro. Eu quis botar essas entradas auxiliar, que era para ser o fusível, porta fusível. Eu quis botar no fundo, não quis botar na frente. O conector que eu usei ocupou um espaço, eu estou pensando em usar um outro modelo. No próximo que eu estou fazendo, esse vai ser para a turma que adquiriu o X10,
Tá aí, ó. Quero um botão desse que vai reduzir o tamanho. E aí vai dar espaço para botar os dois. Duas entradas RCAs aí do nosso X. E aí eu coloco o fusível. Então isso aqui foi uma primeira montagem. Eu aproveitei um material que eu já tinha, por isso que eu estou fazendo dessa forma. Mas os fusíveis internos também não empata muita coisa não. É até mais seguro, porque se queimou, a pessoa leva para quem sabe mexer. Então evita estar botando fusível de grande capacidade. Então, a sequência foi essa aqui, né? A gente terminou montando a chave seletora. Então, o que que vai ser feito depois? Depois que você colocar a chave seletora, você vai instalar a placa na posição correta, que é essa aqui. Esses bornes aqui é a ligação que vai para as placas dos amplificadores. Deixa eu ver se eu tenho já no fundo da placa. Então, tá aí essa fonte. Eu vou colocar também tipo uma presilha para prender ali e a gente tem uma dissipação. Eu tava pensando em utilizar esse, só que aí teria que estar muito aqui colado para fazer a fixação. Então até para fazer manutenção fica ruim. Então eu prefiro botar um dissipador para os reguladores de tensão, as laterais, ok? O negativo não vou botar porque não vai ter circulação de corrente nele, não vai usar o polo negativo, só vai usar o positivo mesmo, porque essa placa aqui era uma placa de fonte simples, ok? Então a sequência é essa: colocou a fonte, vai ligar o fio preto que vem do transformador nesse ponto primeiro que vocês estão vendo ali, AC1 e AC2. Montou o AC1 e AC2, vai fazer a ligação 12 volts que sai ali, tá vendo? Então eu vou trazer uma fiação aqui que vai unir todos os fios de alimentação de 12 volts, que é as placas de proteção, o nosso pré-amplificador e o nosso MPT players, ok? Então vai ter essa sequência aí. Então, terminado isso, tiver tudo funcionando, tudo conectado, vamos pegar a placa MPT Player e vamos já colocá-la no lugar, porque o pré-amplificador já está preso e também eu vou precisar dela para poder fazer a parte da soldagem do cabo de alimentação que vai para a fonte. E por último, com os cabeamentos com mais cabos, né? Já está cabeado. Vai ser a nossos amplificadores, fazendo aí, finalizando o nossa montagem. É claro que não vai ficar esse mapa que vocês estão vendo aí. A gente vai arrumar os cabos de RCA aqui, ó, eles vão para a saída do pré, e da entrada do pré vem para aqui para saída do player, tá? Porque aqui eu tenho entrada auxiliar, vai ser aqui, e aqui é a saída do player, ok? Out. Então vai ficar a entrada auxiliar setada aqui mesmo, né? Molde. Você pode botar aqui no seu pendrive se quiser ouvir a música, e também você pode parear aí com seu celular e fazer acontecer, né? Então essa aí é a sequência de montagem. Depois faz as soldas, né, dos conectores para ligar aqui no auxiliar, faz o cabinho tudo certinho e vai ficar show de bola, tá, pessoal? Eu acredito que daqui para amanhã já finaliza esse projeto e passo para vocês já ele tocando música. Vou fazer uns testes de forma de onda, que é básico aqui pra gente. Eu vou mostrar para vocês como eu fiz a impressão da etiqueta. A etiqueta Pimaco, vende aí a folha A4. Fiz o desenho e coloquei em PDF, tamanho natural. Esse aqui, gente, é para usar no fundo, tá? Aproveitei o espaço.
E aí eu colei esse adesivo na frente e apliquei um verniz, só que apliquei o verniz e borrou. Acho que o verniz não era apropriado, não sei. Mas foi bom. Para a primeira viagem a gente tem que sempre analisar ele de forma com os defeitos que dá. Só assim a gente aprende, tá gente? Não vá pensando que tudo são flores não. Hoje aqui eu penei para fazer essa caixa metálica. Serrei, dobrei, adequei, fiz a furação, até um furação ali que é para passar o furo da, né? Tive que fazer, e aí eu já furo que vai prender a tampa. Então ficou isso aí, pessoal. Quem gostou aí, dá o like no vídeo para reforçar aí o canal aí no YouTube, o vídeo ganhar mais relevância. Quem tiver alguma sugestão, tiver alguma dúvida, quiser perguntar alguma coisa, vai aí na nossa descrição do vídeo, nos comentários do vídeo, desculpe, e pergunta, tira dúvida, dá sugestão, fica à vontade, pessoal. Só não pode falar coisa que não deve, né? Então é isso aí. Mais um vídeo desse playlist aqui. Vou criar um playlist, tá gente, para vocês acompanharem. São poucos vídeos, são acho que vai ser 4 ou 5 vídeos. E para aqueles que adquiriram a placa do X10, vai ter um tutorial de como montar esse cidadão aqui, tá? Com todo o material adquirido no Mercado Livre, que eu já pesquisei, tanto do parafuso como o módulo player, como o nosso pré-amplificador. Você compra o kit fonte dupla, ou seja, alimentação para os amplificadores e para alimentar os periféricos, 2 placas do X. Temos essas placas também à venda, tudo em nossa loja no www.powertronic.com.br. Powertronic, tá gente? É Cemudo, tá? Cemudo. Então é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Sentando aço aqui no nosso Rex. Primeira audição. Como sempre, são vocês que vão ouvir e dar a sua nota, tá? É isso aí. Pensando em trocar isso aqui, gente. Não sei não, vamos ver daqui pra frente. Valeu, pessoal, aquele abraço.